Tem que. Tem que. Ele tem que sair de lì. Ele tem que sair de lì. Ele tem que ir ao hospital. Ele tem que ir ao hospital. Are you planning a trip to the Cape Verde Islands? Or would you like to learn to speak with friends and family from Cape Verde? If so, subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.learncabuverdianu.com.